com o nosso país. O ministro da Guerra disse hoje à tarde que há sinais de que a frota naval japonesa está estacionada na costa sudeste. O que é isso? Ele quer outra guerra, Zhao. Ele deve saber que sou Yan Shikai e não Li Hongzhan. Há muito tempo existem debates no Japão advogando pela intervenção deles na bacia de Yangtze. Inútil. Inútil. Você não disse ao Ekihiyoki que não sou eu que discorda das exigências, e sim o povo que as rejeita? Quando eles esconderam Sun Yat-sen e Huan Xin no Japão, não iriam respeitar os anseios do povo? Esse pedido funcionou, senhor presidente. Os japoneses concordaram em discutir a quinta cláusula, mas o tratado precisa ser assinado agora. E quanto ao Ministério de Relações Exteriores? Nós seguimos as ordens do presidente. Muito astuto. Então aceite as exigências dos japoneses. O Sun Yat-sen e o Huan Xin causarão problemas de novo. Todos eles foram ao exterior. Não farão nada. A propósito, Hun Tian, diga aos japoneses que assinaremos o tratado. Mas não podemos aceitar a cláusula 5. É o máximo que cederemos. Eu poupo e ele deveria me poupar também. Entendido, senhor presidente. Qual é o prazo que os japoneses deram? Até o dia 9. Então espere a noite do dia 9 para avisar os japoneses. Extra! Extra! A notícia de hoje é bem estranha! O presidente Yuan Shikai está vendendo o país! Esse perdulário só sabe vender! Ele é um covarde, mas o povo não concordou e está furioso! Essa senhora está pisando no jornal! Esse senhor rasgou o jornal! Pessoal, pessoal, de que lado vocês estão? No dia 9 de maio de 1915, Yuan Shikai aceitou as 21 exigências que abriram mão da soberania e humilharam a China. De acordo com esse tratado, a China reconhece que o Japão herda todos os direitos da Alemanha em Shandong. O Japão obteve privilégios especiais no sul da Manchúria e no leste da Mongólia Interior. O Japão obteve diversos direitos de construção de ferrovias na China, entre outros. Os atos traidores do governo Beiyang receberam forte oposição do povo no país inteiro. Em todas as grandes cidades, como Beijing, Guangzhou, Wuhan e Qingdao, ocorreram grandes protestos. Os trabalhadores de Xangai entraram em greve e anunciaram o boicote de produtos japoneses. Trabalhadores de Hankou, Zhenjiang, Hanyang, Changsha, Fuzhou realizaram repetidos protestos, recusando reconhecer as 21 exigências, prometendo vingar essa vergonha nacional e demonstrando uma forte posição anti-imperialista e patriótica. Exilados no exterior como Sun Yat-sen e Huan Xing convocam revolucionários a China para derrubar Yuan. Vocês viram a notícia? Olha só isso, meu jornal. Que tá isso é vergonha nacional. Olha as notícias. Venham ver. Olha. A notícia nacional olha mais isso. Recente. Olha a notícia. Será que é eu verdade? Não acredito. Que notícia vergonhosa e insana. Lutamos por tanto tempo acredito. Para obtermos esse resultado. Eu não acredito. Será que realmente pode não temos mais escolha? É, eu e você não podemos controlar um evento tão grande assim. Não se preocupe. Como o primeiro. Perdi a fome diante dessa tragédia. Prometemos compartilhar a dor com o país. Como você ainda consegue comer? Não podemos ficar sem comer. Não pode estar. Será que é verdade? Eu não acredito. Não. Isso não pode ser verdade. Tem alguma coisa errada. Colegas! Compatriotas! Os céus trazem a morte e as nuvens de guerra se espalham. O Japão aproveita a oportunidade para pressionar a China. Estudantes detidos no Japão olhando para a China, tristes e desamparados, com a morte de nosso querido país e de nosso povo. Não precisamos mais nos conter contra os inimigos. Devemos ter determinação para seguir em frente. O grande usurpador Yuan Shikai quer restaurar o sistema imperial e se tornar imperador. A República da China está em perigo, colegas! O traidor Yuan Shikai já assinou as 21 exigências e o povo chinês está em perigo! Compatriotas, a República perecerá. Perderemos Qingdao. Compatriotas, o que vocês farão? Voltaremos à China! Derrubaremos o Yuan! Voltaremos à China! Derrubaremos o Yuan!
aguentar! Vocês vão derrubar o Yuan? Até parece. Não causem problemas ao país! Como ele é? Fala de novo! Cara, Zhang Fengzai! Nosso país está em crise e a República perecerá. Mas vocês estão ironizando aqui. Por acaso ainda são chineses? Ainda tem algum amor pelo país? É isso mesmo. A China já está assim há bastante tempo. Acham que vão salvar o país? A China ficou desse jeito por causa de pessoas como vocês, que não fazem nada quando ela está em perigo. É isso mesmo. Por causa de nós? Não aceitaremos essa culpa. Se os revolucionários idiotas não tivessem copiado o modelo republicano americano, a China teria sido uma monarquia constitucional e não teríamos acabado nessa situação. Voltaremos ao caminho certo agora que Yuan tentou introduzir uma monarquia constitucional. Essa é a forma de salvar a China. Myself wondering, what had happened to the last 10? I ran away with my life, fast forward, never turned back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. This really happened here. I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen, the other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? Já que o Sr. Zhong Fu está aqui, eu quero perguntar. Como acha que nós devemos salvar a China? Eu acho que um país assim não tem salvação. Shen do senhor, como ousa falar assim? Isso é vergonhoso! O que está fazendo? Pare com isso! Sr. Zhong Fu, o senhor acabou de dizer o que pensa. É isso mesmo, Sr. Zhong Fu? É claro que sim. Mas eu quero dizer. Vocês viram só? Colegas, vocês viram só?
Esse é um revolucionário do Partido Revolucionário. Vocês sabem o que ele já disse? Ele disse que não se importa se o país for subjugado. E ainda disse que não precisamos ter medo de sermos subjugados, nem de nos tornarmos uma nação de incapacitados. Esse é um verdadeiro traidor da nação. Um traidor da China. Seu traidor! Traidor. Não, que isso? Pessoal, por favor. Não façam isso. Vamos conversar sem agressões. Por favor, gente. Não façam isso. Parem com isso. Sem agressões. Afastem-se. Afastem-se. Parem com isso. Sem agressões. Nós podemos conversar. Vamos, por ali, por ali. Vai pegar ele. Senhores, calma. Parem com isso. Parem com isso agora. É isso mesmo. Já acabou. Pessoal. Está tudo isso terminado. Mesmo, pessoal. Venham todos. Vamos, vamos. Já acabou. Pronto, pronto. Não estão mais nos seguindo. Vamos descansar. Sente-se um pouco. Eu não pareço o seu Shen Duxiu? É um pouco diferente do que eu pensava. Como você pensava que eu era? O senhor está bem? Peço desculpas por essa situação. Tá tudo bem. Já lidei com muitas situações assim. Eu li o seu artigo Patriotismo e Consciência. Mas tenho muitas dúvidas e perguntas. Eu posso pedir para que me explique? Li Dazhao, eu sei que você é de Hebei. Hebei tem muitas canções trágicas e pessoas obstinadas. Mas a China agora precisa de heróis obstinados de verdade. Pergunta? O senhor disse que o patriotismo tem que ter um posicionamento e que não devemos apoiar Yuan Shikai sob o pretexto do patriotismo. Então, enquanto Yuan Shikai estiver no poder, as pessoas não devem ser patriotas? Herói obstinado. Entendeu errado. O que eu quis dizer é que o patriotismo precisa ter um posicionamento. Não se pode confundir patriotismo com lealdade ao Yuan Shikai, nem acobertar a usurpação de poder dele sob o pretexto de ser patriota. Me fala, isso não é similar com o que acabou de dizer? O Yuan Shikai afirma que ele representa o país. Ele está confundindo os conceitos. Se o patriotismo não tiver posicionamento, então não teríamos razão nenhuma para derrubar o Yuan Shikai. Concordo plenamente. Nossa prioridade é inspirar o patriotismo. A China está sendo dividida entre as potências ocidentais. Se as pessoas não forem patrióticas, esse país perecerá. As potências ocidentais dependem do quê para dividir a China? Não. Você falou sobre a guerra do ópio e do incidente naval em Jiao. De uma marinha forte. Agora, as potências estão dividindo a China através de empréstimos. E o governo chinês toma dinheiro emprestado de países ocidentais todos os anos, e isso toma mais da metade do nosso orçamento nacional. Um país sem capacidade produtiva só pode manter o seu poder político aumentando impostos, hipotecando ferrovias e tomando empréstimos. Não há esperança para um país assim. É por isso que temos que derrubar o Yuan Shikai, derrubar esse governo corrupto e fundar um novo país. Não! A China pode ser salva com uma revolução política? Os problemas da China têm raízes profundas. Conseguimos resolver eles trocando os líderes? Então o senhor está dizendo que acha que a nossa China não tem salvação? Tem. Mas não vai ser o velho caminho. A China só vai sobreviver se encontrarmos um novo caminho. O que é o velho caminho? O velho caminho é a sucessão de regimes políticos, derrubar uma antiga dinastia e começar uma nova. É um ciclo sem fim. E qual é o novo caminho? Eu não sei. Eu estou procurando. Shou Shang, aprecio seu conhecimento e talento. Quer procurar ele comigo? Procurar um novo caminho para salvar a China. A partir de agora é meu objetivo de vida. Eu aceito. Tá. Zongfu! Ah, vocês dois vieram até aqui. Estávamos procurando por vocês. Oi, eu consegui a passagem de barco. A gente pode voltar para a China hoje. Excelente.
Finalmente podemos voltar. Zongfu, você conseguiu conhecer o Shouchang antes de voltar. Você não foi acusado de ser um traidor em vão. Não foi em vão. Me conhecer? Sim. Ele veio te conhecer pessoalmente. Ele quer te conhecer desde que leu seu artigo no Jiayin. A viagem valeu a pena, não é mesmo? Tarde. Ainda não dormiu? O que tem pra ver lá fora? Eu tô olhando a paisagem lá fora. Tô apreensivo por estar perto de casa. O barco passou perto de Shandong. Eu sinto raiva. Eu quero xingar alguém. Eu quero xingar Yuan Shikai. Eu também quero xingar esse Yuan ladrão. Eu não sei no que ele tava pensando ao entregar o quintal aos japoneses. Será que esse cara tomou o remédio errado? O Yuan Shikai não tá louco. O problema é o nosso país, que não tem salvação. Como assim? Pensa bem. Desde que o Lin Zhenxu proibiu o ópio na era do Hongkong, passaram-se 75 anos. Nesse período de tempo, quantas pessoas pensaram em formas de salvar a dinastia Qin? Sun Yat-sen introduziu um sistema republicano vindo do Ocidente. Achávamos que ele funcionaria aqui, que salvaria o país e enriqueceria o povo. Quem imaginaria que a república funcionaria em outros países, mas não funcionaria na China? Depois de uns 3 ou 4 anos de república, o país está pior do que antes. Como não tem salvação, então é melhor seguir o velho caminho. Você não entende que muitas pessoas pensam dessa forma? Baixa. Não é isso mesmo? Me fale. O grupo do Lian Shi está fervilhando.
Fenzai, você é incrível. Você preparou tudo sozinho. O jogo de Mahjong é meu favorito. Eu também adoro jogá-lo. Fenzai, você é muito sábio e talentoso. Conseguiu passagem de segunda classe para todos. E se estivéssemos na quarta classe, junto com aqueles miseráveis, seria muito chato. É, concordo com você. Isso não foi nada. O meu tio disse que quando Yuan Shikai se tornar imperador, ele será chefe do Palácio Imperial. Nos dará mais publicidade quando voltarmos ao país. E eu vou retribuir o favor. Sem problemas. Shifeng? Fenzai, escuta. Nós já abrimos mão de estudarmos no exterior por causa de Yuan Shikai. Você tem que contar isso ao seu tio, não é? Mas é claro que vou. Ou por acaso estão duvidando de mim? Sim. Tá bom. Vou ajudá-los a sanar essa dúvida. O meu tio disse que se terminarmos o trabalho, poderemos estudar na Universidade de Pequim. É verdade? Teremos muitas possibilidades no futuro. Fenzai, eu sabia que você ia dar um jeito! É! Aê! Zongfu, ele te deu passagem. Por que nem ligou pra ele? Isso não foi gentil. Quem é ele? Ele é um membro da Liga Chinesa Unida, General Zhong Yongsheng, comandante do 3º Batalhão de Coalizão de Hunan Henan. Você tem que se desculpar. Olha só, eu nunca tive interesse em burocratas. Olhe pra si mesmo. Olá, senhor Baixa. Olá, General Zongfu. O general Zhu não é um oficial qualquer. Quando Song Jiaoren foi assassinado, no segundo ano da República, o general sentiu que a República ruiria. Ele deixou um poema e saltou no rio Wanpu para se matar. Depois de mais de 10 anos de revolução, os invasores do norte com seu chicote foram expulsos, mas Yuan tomou o lugar deles. A República virou um sonho e assim eu volto aos céus. Nada disso, eu fui incompetente. Pulou no rio Yangpu para se matar. Não deu certo? De fato, não deu certo. Eu fui resgatado. Se foi assim, eu acho que você é um tolo. Como um revolucionário pode se matar tão facilmente? Eu jamais tentaria algo tão idiota como me matar e me alienar da revolução. Zongfu. Perdão, General Zhu. Está tudo bem. Zongfu. Zongfu. Você foi muito autoritário. Ser insensível não te torna um herói. Talvez um dia eu seja como o poeta Yuan e me mate pelo meu país. Iria me ridicularizar também? Me desculpa, Baixa. Me sinto mal. Perdi a compostura. Me perdoa. A Juman está tossindo sangue. Ela é jovem, mas já está com tuberculose. Meus dois filhos ingratos, Yanin e Qianyu, não ficaram em casa para cuidar da mãe. E vieram para Xangai. Coitada. Ela é uma tia e uma madrasta, doente, pobre. E com 6 pessoas na família. Realmente, não sei como vão sobreviver. Seu jeito de tratar a família é questionável. Você não ajuda o Yanian e o Qianyan e disse para eles trabalharem para se sustentarem enquanto estudam. Eles são novos. Como aguentariam tanto o sofrimento? Por que eles não aguentariam? Mesmo se eu tivesse dinheiro, não daria a eles. E eu não tenho. Cuidado, irmão! Estou indo. Aqui. Tristes homens vão cantar. Mais alto. Tristes mulheres vão chorar. Mais alto.
Vamos cantar para animar. Seu maldito! Seu velhote! Não aguenta um saco e foi carregar dois? Derramou tudo no chão! Seu preguiçoso! Seu preguiçoso! Se consegue, faça! Se não consegue, não faça! Para com isso! Para com isso! Solta ele! Por que tá batendo nele? Você tá bem? Por quê? Porque eu mando aqui! É você de novo, pirralho? Quer levar chicotadas no lugar dele? Cai fora! A perna dele tá machucada. E daí que caiu no chão? É só pegar de volta. E o que o machucado dele tem a ver comigo? Você vai assumir pelo ataço? Ainda assim não pode bater em ninguém. Eu bati, e daí? Hã? Acha que eu não posso bater em você também? Bate nele! Bate nele! Bate nele! Querem se rebelar? Querem se rebelar? Você é muito justo, hein? Certo, pode cuidar disso. Faça o trabalho dele. E quem se meter vai trabalhar que nem ele. Tá. Eu faço. Eu também. Eu também! Vocês dois falaram primeiro. Vocês dois. Aqui. E andem logo. Hã? Alguém mais? Vamos lá. Saiam daqui! O que estão olhando? Saiam! Coloca! Vão trabalhar! Vira em cima dele. Segura bem. Vamos lá. Andem! Subiu mais um. Vão fazer seu trabalho. Pega outro. Vai lá. Tá olhando o quê? Recolha todos os grãos. E se deixar um, eu te mato. Anda lá, rápido. Aí, irmão, eu não aguento mais. Coloque no chão antes que se machuque. Não, o meu cinto quebrou. Hã? Será que aqueles dois fizeram? Vocês serão presos. Vamos, revistem para seus documentos. Revistem agora! Para tudo isso! Quem fez isso? Ninguém, não é? Quem é que foi? Vocês querem roubar ou querem ser jogados no mar? Hã? Nossas passagens foram roubadas, por isso viemos ao convés. Vocês querem ser jogados no mar? E soltem batendo! Vou jogar vocês ao mar! Não façam isso! Seus ladrões! Parem! Invasores! Parem agora! Me larga! Soltem ela! Nós não fizemos nada! Me solta! Vai ficar tudo bem. Isso! É isso aí! Muito bom. Parem com isso agora mesmo. O que estão fazendo? Aqui é proibido fazer barulho. Nós estamos no mar. E este é um barco pertencente ao Japão. Pessoas sem bilhete precisam pagar. Por isso, não quero que entendam errado. Fizemos uma inspeção secreta. E descobrimos que os dois não têm passagens. Por isso, agora, eles vão precisar comprá-las. Entenderam? Tá. Soltem esses dois jovens. Pagarei as passagens deles. Agora sim, não há problemas. Não! Peçam desculpas a esses dois jovens chineses. Este barco é japonês, estamos em trabalho oficial. Não tem motivos para desculpas. Não exagere. Bater é parte do trabalho oficial? Humilhar mulheres é parte do trabalho oficial? Tirar a roupa delas é parte do trabalho?
Eu tô dizendo, vocês japoneses abusaram do poder e insultaram os chineses quando querem. Essa é uma humilhação pra nós chineses. Aqui é mar aberto, esse incidente pode ter repercussão internacional. Vocês querem que esse incidente saia do seu controle? Se desculpem. Peçam desculpas. Peçam desculpas. Peçam desculpas. É isso mesmo, pai. Peçam desculpas. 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 Eu já entendi. Eu já entendi. Agora vocês, peçam desculpas. Me desculpem. Me desculpe. E agora vamos embora. É isso, senhor. Vencemos. Vencemos, senhor. Vencemos. Isso é vencer. Vencemos o quê? Isso acabou só com desculpas? Como isso assim? Acabou? Isso é vencer. Continuem batendo. Venham, voltem a bater. Ah! O que foi isso? Isso é uma piada. É assim que vai acabar? Viu seus compatriotas sendo humilhados e não veio ajudá-los, mas tá fazendo piadas sarcásticas. Ainda são chineses. Não tem vergonha na cara? Você não tem vergonha na cara. Não adianta se exibir aqui. Se você é capaz, vá derrotar a aliança das 8 nações na Europa. Isso é que é ser capaz. Você! O que tá fazendo? Chineses vão brigar entre si? Pode vir. Deixe que os estrangeiros vejam como os chineses implicam entre si. Vai, pode vir. Bate. Olha, viram vai. Só. Dá na cara. Os chineses implicam entre si. Venham ver, pessoal. Venham aqui. Silêncio. Voltem pra dentro. Vamos. Vão embora. Vão embora. Não se irrite. Não ligue para eles, tá? Com licença. Olha, por favor, levanta o pé. Você pisou na minha peça. Qual peça? Eu acho que é um pintinho. Sua visão não é boa. É um bolo. E daí? Ei! Não! O que você fez? Você jogou fora? A humilhação. De compatriotas. É menos importante que seu jogo de mahjong. O que isso tem a ver com jogar mahjong? Por que jogou fora? Eles estão certos em virem escondidos? O país só não prospera porque seu povo não é esclarecido. Nada disso tem a ver com o nosso jogo de mahjong. Por que você jogou a minha peça de mahjong fora? Vocês querem passar vergonha? Nós somos chineses. Estamos brigando aqui, sendo motivo de piada dos estrangeiros. Voltem todos para as suas cabines. Está tudo bem, Sr. Zongfu? Tudo bem. General Yongchen, eu fui muito mal educado com você. Peço humildemente desculpas. É um homem corajoso. Agradeço. Obrigado, senhores. Senhor, escuta. Devolveremos o dinheiro da passagem assim que possível. Uhum. Não precisa. Somos todos chineses. Precisamos nos ajudar. Obrigada. Senhor Zongfu, o senhor nos ajudou apesar de ontem. Agradeço de coração. O que foi que aconteceu ontem? O senhor se esqueceu? Na Universidade Waseda, eu cuspi no senhor. E se eu não me esquecer? Devo cuspir de volta? Você cuspiu em mim. Por conta da sua integridade. Hoje brigamos por causa da nossa integridade, mas se dependermos só da integridade, até quando essa briga vai durar? Entende a lógica? Por trás disso? Estou aberto aos seus ensinamentos. Tá. Então vamos conversar lá na minha cabine. General Yongchen, por aqui. Sim, vamos. Tianyan. Agora não vão cair mais. Tô.
Por que está aqui? O que estão comendo? Também quero. Juma? Tia. Yanyan. Yanyan. Eca, tá ruim. O que houve, Zimei? Não coma isso. Eu trouxe baozes para vocês. Estão fresquinhos. Comam baozes. Obrigado, mas não vamos comer. Eu não sou uma desconhecida. Por que não podem comer? Come você. Obrigada, tia. Eu trouxe sopa de ovos para vocês. Aqui, está fresquinha. Obrigada, tia. Yanyan, coma baozes. Juma, eu também comprei isso. Parece ruim, mas é bem gostoso. Cadê o Rinho? Ah, ele não está se sentindo bem e eu pedi para um vizinho cuidar dele. Meninos, eu já falei várias vezes com vocês. Mas vocês insistem em não voltar comigo. Agora o pai de vocês voltou. Voltem para casa também. Nós não vamos voltar. Não temos nenhuma relação com aquele homem. Mas é que o trabalho de vocês é muito sofrido. Não podem comer comida quente. Voltem comigo, assim vocês comerão comida quente. Tá bom? Juma, não se preocupa. A gente vai se sustentar. Esse é um princípio nosso. Zimei. Seus irmãos vão trabalhar. Não vai dar pra brincar. Fica pra próxima, tá? Vamos. Tá. Tchau, Juma. Aqui. Deixa comigo. Irmão, prometa que me trará gafanhotos. Eu prometo. Eu vou te trazer um.